Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez. Tudo tranquilo? Mas antes, para você que não é inscrito, se inscreva aí no canal de Josiel Menezes. Dá aquele like aí de positivo. E vamos que vamos. Bora, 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 bora. Vou ali em cima agora no colégio pegar Júlia, né? Aí eu vou registrando aqui. Josué aí pedalando. Né, Zé? Uhum. Ele queria dar uma pedalada, só que aqui tá muito quente. Aí ele disse que queria ir sem camisa, porque tá muito quente. Tranquilo?